Fala aí, galera. Estamos aqui de volta no terceiro dia do Palworld. E agora eu tenho que só lembrar onde que eu coloquei a minha caixa de animalzinho, rapaz. Eu acho que eu deixei ela lá na bancada, lá em cima. Não é uma coisa muito inteligente. Como é que tá de fominha aqui? Nossa, essa frutinha quase que não enche nada o caboclo de coisa. Ah, tem algumas habilidades aqui que a gente consegue desenvolvê-las já. Fogueira é algo importante. O baú é algo importante. Bancada de conserto. Kit de construção de madeira. Quantos pontos mais eu tenho para usar? Ainda tem 18 ainda. Arco. Flecha. Uma camita. O que é essa aqui? Cama de palha. Cama simples. A cama de palha. Ah, a cama é dos bichinhos, tem que ter. Kit de conserto. Pano. Ração. Isso aqui é importante. Isso aqui não vai precisar. Lança. Escudo. O que mais que temos aqui? Tem mais 5. Paraquedas. Fazenda de criação. Isso é importante. Paraquedas. Flecha de fogo. Isso aqui mais pra frente vai ser muito importante. Armadilha de laço. Alarme. Tanto faz aqui. Bom, liberamos bastante coisa pra fazer. Só que eu tô só com uma. Só com uma. Eita. É melhor eu vazar daqui. Fiz cagada. Tá ficando de dia. Aqui tá quebrada a armítia. Vamos subir aqui e lá encontrar nosso baú. Ixi, tá fraquíssimo. Eu sei, mas eu ainda não posso porque eu tô sem preda. Cai não, companheiro. Cai não. Cai não, tá chegando. Ah. Segura a onda aí, segura a onda. Aí. Foi por aqui que eu montei aquela bancada, não foi, velho? Eu não lembro, caramba. Larará. Tá com fome? Qual que é o BO que ele tem agora aqui, gente? A vida dele. Já já recuperem. Caramba, eu não lembro onde que eu coloquei a camada de coisa, velho.
música guardadinha aí. Minha cachorra braba, só Deus sabe por quê. Tararara. Caramba, hein, velho. Onde que eu coloquei aquele negócio? Será que é ali? E não é, rapaz. Ó, o que temos aqui? Lã, carne. Turururu. Tá pra lá, gatinho. Agora eu não tô podendo dar a bola pra vocês, não. Então, onde é que tá a base do mapa? É o que eu quero saber. Cadê minha base? Tem que lembrar onde que eu coloquei essa base, rapaz. Eu acho que não foi lá pra cima. Eu acho que é aquela ali, ó, 200 e poucos metros. Vamos achar ela que vai ser lá a nossa base. Uma alma aqui. Preda. Que é um bicho, rapaz, olha. É um pau. Achou. Aleluia. Agora não é pra ficar por aqui mesmo. Tá danado, né? Bom, então, de volta ao jogo. Vamos ver o que que pega aqui. Eu já liberei bastante tecnologia aqui pra gente construir. Até um paraquedas aqui que eu quero testar ele depois. Enquanto isso, é o baú. Ó, aqui no baú aqui eu tenho uma esfera. Ainda bem. Tô precisando de uma. Lã, pão. Temos as coisas ali. Vou pegar mais comida. E construir uma bancada de conserto para arrumar aquela picareta velha. Não, é você também. É você que tá quebrado. Aê. O
que falta? Pedra. Ah, tem pedra aqui. Falta uma só, já era. Eu gosto de montar as coisas tudo fora de nível, né? Tudo torto. Não, cadê o bichinho? Ele ajuda nós a construir mais rápido. Ah. Não, vamos sortar ele aqui. Aí. É que fala pra ele vir aqui. É que eu já vejo aqui, eu lembro como é que faz pra ir. Construindo. Aleluia. Agora aqui. Consertar item. Esse aqui mesmo. Nossa senhora. Falta pedra pra consertar. Também tem uma aqui, ó. Consertar você. Pararara. Consertada. Aí, ó. É disso que eu tô falando. Pegar bastante pedra que nós vai precisar. Tem que construir uma horta depois, um estabelecimento. Tem que construir mais bolinha pra pegar 5 ovelhinhas daquela. Deixa eu só ver quantas nós conseguimos fazer aqui. Não. É isso aqui que queremos. O que precisa? Madeira, bastante madeira. Então vamos na madeira. Cadê o machadão? Ô, fibra também é importante, mas pra frente a gente vai usar. Vou pegar mais uma árvore aqui, já que nós tá por aqui mesmo. Eu não lembro como é que põe o, o bicho ajudar a gente, rapaz. Você anda pra lá. Já eu lembro. Tá bom, vai morrer aí, né, filho? Ainda quebrou o bagulho. Lagou, rapaz, ó. Você não quer sair daqui. Eu tinha que achar o único lag do jogo, né? Olha só que beleza. Vai, filho. Sério. Como que ele se travou aqui, rapaz? Que eu arrumei? Será que eu tenho que acabar agora de arrancar essa maldita árvore? E ela não vai quebrar, porque ela... Turururu. Como que esse cara travou aqui, véi? É cada coisa. Nossa, velho. O que tá escrito aqui, cara? Tá é pesada minha mochila, rapaz. Agora que eu saquei aqui. Tem que sortar algumas coisas. Pedra. Aê. Vamos guardar lá no baú o esquema. Madeira tem muita. Guardar aqui umas fibras.
A alma. Mais fibra. Já que nada disso pesa tanto. Eu preciso fazer as pedras. Ai, velho, que situação. Ah, eu precisava de... Como é que eu faço pra carregar mais peso, hein? Aqui, ó. Turururu. Eu tenho alguma coisa pra aumentar, será? Peso. Aí, ó. Pelo menos aumentou um pouco. Agora você carrega mais peso aí, filhão. Vamos lá. Pega um pouco de pedra aí pra nós. Tá quase chegando o peso máximo de novo. Tá bom. Fica quieto aí. Eu preciso construir algo. Baú é algo importante. Mas baú. Pode ser aqui mesmo. Opa, tem que lembrar que como é que coloca o bicho pra ajudar a gente. Tem um jeito aqui. Agora dá pra guardar bastante coisa. Não uma tonelada de coisa, mas algumas coisas. Carne. Esse aqui a gente não usa agora. Semente, depois que nós tiver o esquema, usa. Aí, ó. Aqui agora a gente constrói umas esferitas. Tararara. Só mais uma. Cadê o bichinho falar nisso, hein? Peguei as esferas. Cadê esse aqui? Tá quebrado. Tem que depois fazer uma fazenda de criação. Isso precisa de bastante coisa. Ó, construir uma casa. Tarararam. E defesa também tem como nós organizar umas coisas aqui depois. Vamos só consertar o machado. Porque sem ele a gente não é nada. Pronto. Você que eu precisava fazer também o arco, né? Deixa eu ver como é que tá aqui. O que precisa para pegar ele. O arco. 30 madeira, 5 pedra e 15 fibra. Fibra nós temos aqui no baú. Não, tá no outro baú. Nesse. Aí. Então tá, a fibra tá aqui. Era 30 madeira. Ali tem umas ali. Nós temos quantas? 16, falta 14. Tchuc, tchuc, tchuc. Pronto. Opa, vai sobrar umas pedritas. Mano. Senti fome assim lá adiante, hein? Tá feliz?
Já foi. Tem uma linha azul ali imaginária que eu não faço ideia o que que é. Vamos fazer esse arco aqui. O jogo, assim, é aventura, sobrevivência, barra imitação do Pokémon. Então a gente tem que ir aprendendo aqui, mas depois você cria arma, metralhadora, voa de paraquedas, o bagulho fica sinistro aqui, rapaz. É trem de doido. Pega o arco, anta. Aí, ó. Aqui o arco. Eu só tenho uma flecha. Adianta se ter um arco sem flecha? Pensa. Fazer umas flechinhas, né? Eu já viu. Uma só. Que pobreza. Tararam. O que eu falei que eu ia fazer mesmo? Pegar mais animais. Vamos ver, pior que tem que pegar é... Essa coisa, bom. Ah, é, aqui tinha falado pra entrar na caixa aqui. Pra guardar eles. Tem que capturar 5 Lambel. Viagem rápida, consertar, missão. Tem que chamar um aqui pra trabalhar. Tem que melhorar a base ainda. Coisa que eu ainda não sei. Que essa linha imaginária que eu tô encanado com ela. Não faço ideia de qual é que é a dela. Vamos fazer minha cama ali já também. Falta madeira e lã. Lã tá guardado. Precisamos de madeira. Tem umas árvores aqui. É 20, né? Então lá vamos nós. 17, 18, 19, 20. Já veio logo 22. Pega a lã. Nossa, que minha flecha aqui. Gente. Não devia ter posto tudo tão perto. Aí. Cadê a lã? Lã. Onde que nós vai pôr a cama, hein? Depois eu preciso fazer uma fogueira também. Vai falar que a caminha do donzelo tem que ficar no reto. Ah, tem que construir a cama dentro da casa. Eu sabia que ia ter patifaria, telhado,
Fundação de madeira. Ai, ai, ai. Só pra nhenhenhé mesmo. Então, vamos fazer mais aqui pro Horto do Morro, né? Pra ficar mais chique. Mais uma paredita. Por que que não pode aqui? Minha porta. Aqui. Quer ver eu entrar? Tem que escalar pra entrar na minha casa. Faz mal não. Agora não precisa de madeira de novo. Cortar essa madeira e dar aquele cochilo, né? O caboclo não desmaiar por aí. Tinha quantas no inventário? Acho que já é o suficiente. Esqueci de pôr o teto no bagulho. Vai mal não, não vai chover, não vai ser hoje não. Tararam. Depois é bom ter jeito de aumentar essa casa aqui, né? Porque senão nós tá ferrado. Oh, quem disse que não? Agora nós não é um meio ser humano com uma cama decente. Turururu. Escada, telhado. Vou pôr esse telhado aqui. Não, foi um normal. Pronto. Ô, caminha feita, hein? Ó. Quem que vai dar uma cochilada? O galo cantou. Vamos botar uma escadinha aqui, né? Pra ficar chique. Ah, vai falar que eu não posso pôr uma escada aqui. Que feiura, hein? Não vai sem escada mesmo, eu não queria. Tem alguém com fome? Até que tá tudo mais ou menos, tá precisando comer não. O que mais que é importante aqui que eu não esqueci? Fogueira, né? Paraquedas. Escudo. O escudo vai ser importante ter também. Esse porrete aqui eu nem faz muita diferença. Ração. 20 de madeira. Não pode deixar o bichinho morrer de fome, né? E é bom que ele já pega. Ela, a hora que eu tiver com fome. Qual que é a dessa faixa azul no chão, rapaz? Vai, madeirinha.
Casinha humilde, pititica, mas que serve. E aí? Rapaz, esqueci de como é que põe a trabalhar. Eu acho que é ali na caixa pau. Ó, agora que nós já sabe fazer umas frutinhas. Vamos pôr a cama do bichico também. Pra eles poder comer. A fogueira deve ter duração, eu só não lembro quanto. O que eu faço com você, hein? Corta aqui. Temos a fogueira, temos a ração. Menu de administração. Melhorias na base. Soltar pau para trabalho dentro da base. Mas eu quero saber, eu não lembro como é que faz pra poder trabalhar, caramba. Trem doido, rapaz. Tararara. Que põe esse bicho trabalhar, caramba. Tem que pegar 5 lambel. É a ovelhinha. Ó, achamos foi uma esfera aqui. Tem uma alma ali na frente. Os lambel ficam lá pra cima. Não, ninguém quer mexer com vocês não. Vamos pegar só as coisas mais importantes, pedra e outras coisas, nós pega depois. Eita, capaz que não é bom cair aqui não, né? Não, mas por que eu tenho que pegar logo uma galinha? Pai, me explica. Podia ter pegado um lá, os lambel lá em cima. Ô, mamute, feioso. Mamute lanoso. É que agora nós vai ter que atacar eles e eles vão vir com força pra cima de nós. Ó, já foi um. Uhul. Uhul. Fica isso. Aê. Foi 2. Não, vai faltar uma bola, rapaz. Tem que ir lá construir outra. Já vamos pegar as que der aqui, né? Já viu. Será que nós achamos uma por aqui? Mais galinha. Galinha é coisa que nós não quer. E aí, e aí? Box. Tem só mais um. Pra mim não. Você vai ficar aí dentro, né?
O único problema é que agora acabou as esferas, né? Vai ter que ir lá fazer um. Só por isso. Então vamos, né? Paciência. Chega mais, você deve estar com fome, né? Ô, mamute lanoso. Dá licencinha, companheiro, que nós vai só dar uma passada. Tarararam. Eu sabia que ia faltar um, eu não lembro porque que eu mosquei. Eu acho que eu não tinha material pra construir a última. Casinha humilde com fogueira. Mais ou menos, mais ou menos. Bem mais ou menos. O que precisamos? Madeira. Madeira! Eu vou lá já refortificar. Relaxa. Construir aqui mais uma esfera. Falta só um Lumble, né? Só uma ovelhinha. É, tem 4. Rapidão. Pegar. Pronto. Vamos lá capturar esse troço. Rapaz, quero ter uma força pra pegar uns cavalos desses, um mamute. Aí sim, hein? Esse é da hora demais, velho. Olha lá que zoeira. Só que uma meia chifrada dele já mata o oponente. Uma madeirinha. Oi, caramba, deixa eu não passar. Vamos, gente. Cadê uma ovelhinha? Só falta uma. Mais galinha. Ninguém quer galinha, não. Ali uma ovelhinha lá na frente, ó. Ih, moscou. Moscou foi pra bola. Moscou foi pra bola do pau. Tuc. Ó, sem estresse. E só 11. Ela vai sortar. Ó, não sortou. É um milagre. 5 capturadas. Beleza. Leve a base até o nível 7 para desenvolvê-la. Então, deixa eu só ver uma coisa aqui. O que nós pode fortalecer? Eu acho que um só. Acho que vida por enquanto não. Fôlego é algo interessante. Eu gosto muito de carregar as coisas também, velho. Por enquanto é só isso mesmo. Vamos lá ver o que nós faz. Bicho feio. Um mamutão aqui. Rapaz, o life dele é gigantesco. Turururum. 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 Acesse a caixa pau e chame os paus que preferir para a base. Aqui nós sai sortando um monte de bicho. Ele sorta um e coloca outro. Por que será, hein? Que adianta pôr esse monte de bichinho aqui?
Algo de errado não está certo. Como colocá-los para trabalhar? Pô, mas já tá com fome de novo, velho. Aguentar a onda aí. Peso da carga. Acho que melhora essa base, hein? Eu não faço ideia. Ativar trava. O que tem a ver? Consertar itens. Guilda. Vixe, tá podendo construir bastante coisa aqui. Tocha fixa. Kit de mobília. Madeireira. Fábrica de engrenagem. Plantação de frutinha. Arco de fogo. Flecha de fogo. Eita. Bancada. Tararara. Capture 30. Nossa senhora. Leve a base até o nível 7 para desenvolvê-la. É? Bom, deixa eu descobrir como é que eleva a base e como é que põe os bichos trabalhar para nós voltar na situação.